E aí, meu amigo, tudo bem aí? Não tá muito não, né? Porque você já tá sabendo, né? Pois é, deixa eu te falar qual que é o principal babado do momento. Você, vendedor, vai desaparecer. Isso mesmo, você também gestor de vendas, você profissional de vendas, você vai sumir da face da terra. Não entendi, André, você sempre fala aqui na TV do Vendedor sobre o nosso trabalho, sobre dicas. Não, mas esse vídeo aqui é preocupante mesmo. O nosso trabalho está com os dias contados para sumir. É, o advento da internet e outras coisas fizeram com que a gente perdesse o nosso espaço dentro do mercado. Quer saber como? Assista esse vídeo. Vem e fica esperto. Vem, bora! Salve, salve, meu amigo empresário, gestor e vendedor. Seja muito bem-vindo aqui à TV do Vendedor, o maior canal de vídeos de vendas do Brasil, o único com mais de 1.800, isso já ultrapassamos, mais de 1.800 vídeos gratuitos para você treinar e capacitar todo santo dia toda a sua equipe. Tá chegando agora? Também seja muito bem-vindo. Dá uma... tá vendo aí o botãozinho? Se inscreva e também dá uma apertadinha aí no sininho, ouça aí, ó, tá vendo? Isso, para você ser notificado antes de todo mundo, para você receber os vídeos aí no seu YouTube. É, você também do Instagram, tá vendo aí, ó, palestrante André Ortiz 1, se liga lá, meu irmão, aperte lá seguir e também confira os outros drops de vendas e motivação também lá. Olha essa chamada de hoje, os vendedores vão desaparecer. Rufem os tambores, rufem, isso é verdade, isso é mentira? Tá aí, ó, uma tremenda mentira. Só que não, o vendedor nunca vai desaparecer. Quem que vai desaparecer realmente são os picaretas, são os vendedores mal preparados. O nosso trabalho de vendas é o trabalho que nunca vai dissolver do planeta. A internet pode vir, pode ir embora, mas os canais de vendas, eles só vão aumentar. O papel do vendedor, ele nunca vai desaparecer. E eu quero aqui falar por quê. São cinco elementos que justifiquem o não desaparecimento dos vendedores profissionais. O primeiro elemento, o primeiro passo é esse aqui, ó. Se você, vendedor, é um vendedor que planeja o seu funil de vendas, você nunca vai desaparecer. Por quê? Porque o cliente precisa do seu trabalho. Então você, vendedor, que todo dia sabe o que vai prospectar, tá vendo aí na tela? Que vai atender, você sabe aonde vai negociar, fechar e dar pós-venda, ou seja, todo funil de venda, se você tem o controle disso, você nunca vai desaparecer. Passo número 2, o vendedor nunca vai desaparecer, porque é aquele que traz constantes novidades ao seu cliente. Esse vendedor nunca vai desaparecer, porque o cliente precisa de novos oxigênios para a vida dele. Esses novos oxigênios, essas novas ideias, é só você, vendedor profissional, que vai trazer. Número 3, você começa a cuidar dos seus clientes como seus filhos. Se você, vendedor, começa a cuidar dos seus clientes como seus filhos, você não deixa ele embora, você educa, você traz para ele o que há de melhor, você é sincero com ele, você não fecha com ele quando ele quer algo com muito desconto, porque você precisa se valorizar. Então você cuidando muito bem do seu cliente, ele vai cuidar de você, ele vai lembrar de você. Penúltimo elemento, você deve sim, o vendedor que não vai desaparecer, é aquele que deve ampliar os canais de vendas. É aquele cara que não fica só focado em um canal de venda. Então hoje, se você tá fazendo, tá vendo aí, ó, só visita pessoal, você vai ter também que entender que o WhatsApp é um novo canal que pode ajudar seu cliente. As redes sociais, como Facebook, como LinkedIn, como YouTube, como Twitter, como TikTok, agora TikTok, como Instagram, todas as redes sociais para você ter um engajamento de conversa com seu cliente. Pois é, meu amigo, você vai ter que sempre trazer novidades também no canal online. E não esqueça também, o canal de CRM, a plataforma de CRM, você gerenciar o contato e a jornada do seu cliente contigo, vai fazer com que o seu cliente seja sempre lembrado e bem cuidado. E o quinto elemento,
Fique tranquilo, se você fez todos esses outros 4, a partir desse momento, tá vendo aí, ó? O seu cliente está indicando você para outras pessoas. Então, vendedores vão desaparecer sim. Aqueles vendedores picaretas, preguiçosos, vagabundos, aqueles vendedores que não fizerem realmente o beabá nosso de vendas, que é o planejamento do funil de vendas e fazer essas lições básicas de relacionamento com o cliente, esses vão desaparecer. Agora, se você é um profissional BZ do movimento Bora Brilhar, você sabe que você vai ter trabalho pro resto da sua vida. Se você ficou aqui comigo até agora, muito obrigado. Não esqueça de dar um likezinho aqui abaixo, comentar, compartilhar para todos os outros vendedores que precisam da nossa ajuda. Lembre-se também que eu posso estar aí na sua convenção de vendas. Já são quase 2.000 palestras em convenções de vendas no Brasil, Paraguai, Estados Unidos e Canadá. E lembre-se também que eu pensei no seu interesse num curso presencial, não só presencial, mas virtual comigo também. Você tá vendo aí, ó, andreortiz.com.br/convites? Entre agora nesse site, veja a data do nosso próximo curso e inscreva-se. Bora brilhar com a gente, inscreva-se, bora brilhar. André, eu vi agora e essa data eu não tenho disponível, não tem problema. Tá vendo esse outro site aí, ó? shopdovendedor.com.br? Conheça e aprenda muito mais com o kit Oficina do Sucesso. Trata-se de mais de 30 DVDs, pendrives, livros sobre vendas, liderança, oratória, motivação e muito mais. Tá apagado, tá apagada? Fica tranquilo, meu irmão, minha irmã. Você veio nesse mundo pra #BoraBrilhar. Vai lá e bora brilhar. Vai!